Olha, Sérgio, esse é o terreno. Mede 7 por 20. E aí você faz o Pix para mim. Na segunda-feira eu passo a escritura. Tá certo, dona Irlene. Eu vou fazer o Pix agora mesmo para você. E daqui a pouco eu vou vir aqui dar uma limpada logo. Que eu quero construir minha casa o mais rápido possível, viu? Olha, você não vai se arrepender, Sérgio. Esse terreno aqui é muito bom. Tem até um posto de saúde aí na frente, viu? Bem localizado. É um ótimo negócio. Tá certo, dona Irlene. Foi muito bom fazer negócio com a senhora, viu? Daqui a pouco eu faço seu Pix. Eu que agradeço. O que é que você tá fazendo limpando meu terreno? Oxe, eu acabei de fazer um Pix desse terreno pra dona Irlene, que ela me vendeu. Esse terreno aqui é meu filho. Eu tenho a escritura lá em casa. Pode sair daqui. Então será que ela me enganou? Bora lá em casa que eu lhe provo. Vamos bora lá, eu só acredito vendo. Meu Deus. Aqui, ó, a escritura do terreno, ó, tudo bem direitinho. Ela lhe enrolou, viu, a mulher que lhe vendeu esse terreno? Meu Deus, me enrolou mesmo, mas isso não vai ficar assim não, eu vou agora lá falar com ela. Oi, vai, denuncia essa bandida. Ô, bicho estelionatária. Ela me paga agora, eu vou tirar a vida dela pra ela aprender nunca mais enrolar um cara louco. Ei, bonitinha, por que você me vendeu um terreno que já estava vendido? Eu mesma não, que conversa é essa? Lógico que é verdade, eu acabei de falar com a verdadeira dona do terreno, viu? Não é seu, e por isso, por essa raiva que você me fez, você vai morrer agora. E aí, gente, vocês acham que eu agi certo fazendo isso? Deixa aí nos comentários.